Comecei aqui em Fortaleza, aos 15 anos de idade. O bandolim foi um presente de minha mãe, né? Um presente de 15 anos de idade, praticamente, presente de aniversário, e de forma autodidata. Eu, paralelamente à atividade de músico, eu sou arquiteto de formação. Então, sou funcionário dos Correios e Telégrafos, até hoje eu trabalho nos Correios, né? Que é o emprego dos chorões, né? O primeiro livro escrito sobre o choro foi escrito por um carteiro, em 1936, Alexandre Gonçalves Pinto. Então, assim, nada por acaso. Eu ganhei uma bolsa de estudos para estudar bandolim, porque eu já era professor, mas não tinha uma formação acadêmica, né? Então, eu me diplomei na Itália, em bandolim clássico, com o maestro Ugo Orlandi. Antes desse percurso, eu tive o segundo professor, que foi uma pessoa que eu chamo sempre de professor, que é um mestre, uma pessoa que eu tenho muita atenção, que é o Marco César, bandolinista, meu segundo professor, que me deu muito de Recife, né? E, inclusive, aqui no repertório, esse repertório que eu escolhi, é um repertório que homenageia os bandolinistas, de certo modo. Como o programa é Brasil Encanto, então, nesse repertório que a gente aqui está apresentando, eu destaco aqui o bandolinista Niquinho, do bandolim, com o Zig Zag. Eu destaco algumas composições de minha autoria, que são composições novas. O Rossini Ferreira, que eu tive a honra, pernambucano, bandolinista, de conhecer, de ser amigo, ele me dedicou um choro, Jorge Antônio, que nós vamos aqui apresentar, né? Temos o Betinho do bandolim, Carnaval do Midoso. Temos o Isaías de Almeida, um mestre do bandolim, ainda na ativa, um patrimônio do bandolim brasileiro lá em São Paulo. Ele que tem mais de 60 anos com bandolim na mão, né? Que maravilha nele. E também um colega, Milton de More, mais jovem, mas que está um grande mestre, né? Que está sempre levando a bandeira do choro, do bandolim também. Nós temos o Evandro do bandolim, no meu bandolim no choro, foi uma homenagem a um grande mestre paraibano que foi para São Paulo, que fez carreira lá e chegou a tocar, inclusive, no Japão. Esse é Jorge Cardoso, convidado todo especial do nosso Brasil Encanto. Jorge é bandolinista e compositor. Ele é diplomado na Itália pelo Conservatório Giuseppe Verdi. Seu mestre foi Ugo Orlandi, com quem estudou bandolim erudito. A carreira de Jorge está centralizada no gênero musical choro. Ele é um pesquisador dedicado à música popular brasileira. Jorge Cardoso realiza palestras e concertos em vários países. Sua discografia é vasta, com discos lançados no Brasil e no exterior. Hoje, está aqui conosco no Brasil Encanto, acompanhado por Luiz José, Lucas Everdosa e Igor Ribeiro, o nosso trio Brasil Encanto. Vamos ouvir a maestria de Jorge Cardoso nesses momentos deliciosos. Vamos lá, Jorge, nos encante! Thank you.
Vamos a um pequeno intervalo e voltaremos já com muito mais da genialidade de Jorge Cardoso. Mais uma superprodução para você matar a saudade na telinha da Sertão TV. Darren Stephens é um jovem executivo de uma agência publicitária que, quando sai em lua de mel com sua esposa, Samantha Stephens, descobre seu segredo. Ela é uma feiticeira com poderes mágicos. A Feiticeira. Uma série de sucesso que conquistou o mundo. Agora disponível para você no canal 180 da BrisaNet HDTV. Sábado, às 14h30. Sertão TV. A nossa TV. Sempre perto de você. Fala, minha gente. Para quem não me conhece, eu sou Hernão Oliveira. Estou aqui também na Sertão TV, que foi feita para você. Sertão TV. Feita para você. Se seu download tá nessa velocidade, tá na hora de mudar, né? Bota fibra. Vem pra BrisaNet. Assine 200 e leve 600 mega com Globoplay. BrisaNet. Sistema Maior de Comunicação. Orgulho de ser do Ceará. A Sertão TV é para todos. Queremos ficar mais próximos de você, mostrar novidades, te divertir e emocionar. Por isso, temos o YouTube, onde fica boa parte do nosso conteúdo. Para acessar, é bem fácil. Entra na plataforma e procura pela Sertão TV na barra de pesquisa. Encontrou? Clique no botão de se inscrever, em vermelho, e ative o sininho para ser avisado quando postarmos qualquer conteúdo. Pronto! Agora você acompanha a gente ainda mais de perto. Balançadinho, a gente gravou, né? Você participou do disco aqui, Jorge Cardoso e Cordas que Falam. Gravamos um disco aqui, foi o primeiro disco do Cordas que Falam, praticamente, aqui em Fortaleza. Meus discos estão nas plataformas, inclusive este, nas plataformas digitais. E também temos Instagram, temos aqui no Facebook, temos um trabalho dedicado ao Instituto Jacó do Bandolim, do qual eu sou um dos diretores. Agora, recentemente, a gente revisou e eu escrevi a orelha do livro de biografia de Jacó do Bandolim. Está muito bonito o livro, sabe? Foi lançado agora, do Gonçalo Júnior. E, enfim, estamos agora em parceria com a Casa do Choro, nesse momento novo, né? Da plataforma, na coisa online, né? Na aula online, da veiculação de materiais também. Enfim, estamos agora vivendo novos momentos, apesar da crise. Assim, a gente está tentando, desse limão, fazer uma bela limonada, né? Apesar das dificuldades, o choro não vai morrer e nem pode. A gente está aqui para isso, para levantar essa bandeira e manter acesa a chama.
Daqui a pouco, muito mais Jorge Cardoso. Aguarde aí! Toda quinta-feira, a partir das 9h30 da noite, você confere matérias especiais, curiosidades e temas importantes dos principais programas da Sertão TV no Espaço Livre. Um conteúdo diversificado de produção própria do Canal 180. Não perca! Sertão TV, a nossa TV, sempre perto de você. Eu sou Vanique Belchior e também estou aqui na Sertão TV porque amar e mudar as coisas me interessa mais. Sertão TV, feita para você. Olá, lhe apresento o senhor José. Ele assumiu a empresa da família no ramo de mercearia e, assim como seu avô e seu pai, se acostumou a fazer quase tudo sozinho e perdeu o controle. Mas ele não tinha tempo de criar novas ideias para expandir seu negócio e controlar o dinheiro. Foi aí que o senhor Tito apresentou a assessoria que estava recebendo de seu escritório de contabilidade. Assiste Com. Tito disse que a Assiste.com descobriu uma forma para diminuir sua carga tributária. Agora ele estava pagando menos impostos e tudo dentro da lei, além de controlar gastos e contas. Então José procurou logo a Assiste.com e fechou seu contrato. Agora ele tem mais tempo para estar com a família e buscar novas ideias para o seu negócio. Faça como José, vem para a Assiste.com, conheça nossos planos e tenha a melhor assessoria da região. Se seu download tá nessa velocidade, tá na hora de mudar, né? Bota fibra, vem pra Brisanet. Assine 200 e leve 600 mega com Globoplay. Brisanet. Sertão TV, feita para você. O que faz você confiar em um portal de informação? Credibilidade? Variedade em notícias, uma boa redação, imparcialidade, fontes seguras, facilidade de acesso. Saiba que você encontra tudo isso no Quixeramobim agora, o seu portal de notícias. Venha conhecer, acesse quixeramobimagora.com.br. Seleção Contratação. A Cocal que permanece com excelentes perspectivas de crescimento. Venha fazer parte desse time. Atualmente, já somos mais de 4 mil colaboradores que, com dedicação e compromisso, construímos essa história de sucesso no coração do Ceará. O link para você realizar sua inscrição está disponível na bio do nosso Instagram. Caso não consiga se inscrever de forma online, se dirija até a sede do CineDT de Quixeramobim levando seu currículo. Os requisitos básicos para participar da seleção são: ensino fundamental, não ter possuído vínculo com a Cocalc, ser ágil e ter iniciativa. Venha crescer com a Cocalc. Prazer estar aqui com vocês, participar desse programa que eu sou telespectador, assíduo, gosto muito, vocês estão de parabéns, a Casa de Vovó Dedé tem feito um trabalho maravilhoso, em especial pela nossa música popular brasileira, pelos nossos compositores cearenses, pelos nossos artistas, educando as crianças, investindo no futuro, né? Fazendo um trabalho no presente maravilhoso. E eu estou muito feliz de estar aqui com vocês e participar do Brasil em Canto. Esse repertório é um repertório feito com muito carinho, que eu acredito que vai agradar a vocês. E sobre a minha carreira, assim, depois do diploma na Itália, eu concluí o mestrado em Brasília e o doutorado aqui na UFC, né? E aqui vai meu abraço ao professor Evelter, esse grande batalhador aqui, colega, professor e uma pessoa maravilhosa.
teve, inclusive, na minha banca de doutorado. Então, estou em casa aqui, estou muito satisfeito.
Brasil em Canto termina por aqui. Claro que a gente queria mais. Você quer? Então volte para o começo do vídeo e reveja tudo. Deixe seu like, comente à vontade, se inscreva e acompanhe a TVDD por todas as nossas redes sociais. É isso aí. Na próxima semana a gente volta.